Queridas alunas e queridos alunos, ética é uma atitude também de cuidar de si. Como diz o Michel Foucault, dizia muito isto, né? A ética envolve um cuidar. E neste cuidar também envolve uma questão de visão da sociedade, da civilização. Nós temos três aspectos importantíssimos da civilização ocidental, três pilares da civilização. Primeira, Jerusalém. Segundo pilar, Atenas. Terceiro pilar, Roma. Primeiro pilar, em Jerusalém, a ética hebraico-cristã, que fundamenta a civilização ocidental. Nossa civilização é uma civilização hebraico-cristã, greco-romana. Claro que isso tem implicações na nossa vivência. Segundo pilar, Atenas, com a sua filosofia grega, já que a medicina também é uma maneira filosófica de agir, comportamento epidemiológico, comportamento da higiene, isso tudo é um aprendizado grego. Nos hospitais antigos na Grécia, da antiga Grécia, era comum não haver, ninguém sabia ler, então eram pintadas no átrio cenas da vida do cotidiano. Então, o médico passeava com o paciente pelo átrio do hospital e mostrando as gravuras: infância, adolescência, fase adulta, tal, até chegar no, na velhice e na morte. Então, o médico passeava com o paciente pelo átrio. Quando chegava numa cena que o paciente se fixava, o médico parava ali e falou: tem alguma coisa aqui nesse momento que marcou a vida dessa pessoa. Então, segundo pilar, filosofia grega. Terceiro pilar, Roma, com as suas instituições. Estamos numa instituição romana. Civilização romana, ela influencia na educação num país como o nosso. Que seria de um Brasil sem as instituições religiosas, principalmente católicas? Como é que seria? Como é que seria a educação nesse país? Já que logo no final do século XVI, né, quando Manuel da Nóbrega, que é José de Anchieta, ajuda a formar a cidade de São Paulo. Manuel da Nóbrega, que era um português lá de Alijó, em Trás-os-Montes, uma aldeia, um local muito pequeno ainda hoje. Imagine como era isso aí em 1580, no final do século XVI, ou no meio do século XVI. Então, Manuel da Nóbrega veio para cá com José de Anchieta, que é primo de Inácio de Loyola, fundador dos jesuítas. Então, a nossa cultura tem a ver, então, com esses três pilares, né? Jerusalém, Atenas e Roma. Estamos em solo romano, porque a Universidade Católica, a Pontifícia Universidade Católica, né, não deixa de ser solo romano. Não houve queda do Império Romano. Foi transformação do Império Romano em Igreja Católica. Está aí, né, ajudando a civilizar o homem. Processo complexo. Então, a universidade é local realmente de educação. Estamos passando por uma crise agora novamente da questão racial, étnica. Lá nos Estados Unidos, quando agora aconteceu lá uma agressão ao George Floyd, né, que se viram, policial que asfixiou. Chegaram a trabalhar juntos, os dois se conheciam. Ele coloca o joelho no pescoço do indivíduo, em Minneapolis, lá no Minnesota, que acaba asfixiando o indivíduo, né? Veja que coisa absurda. A esposa pediu o divórcio dele, mas esse é o de menos. Matou um ser humano. Quer dizer, falta de vivência, de formação humana, já que nós todos pertencemos à espécie Homo sapiens. Não há indivíduo humano que não seja Homo sapiens. Somos todos Homo sapiens. No Museu de História Natural de Washington, existe lá uma área muito interessante. Vou mostrar para vocês alguns slides, em que mostra bem a condição humana, a herança, a nossa herança. Os humanos modernos, 99,9% são geneticamente similares. Homo sapiens. Não há homem de Cro-Magnon nem Neandertal. Talvez tenhamos alguns genes do homem de Cro-Magnon e Neandertal. Mas a migração da Tanzânia, da Etiópia, aquela região
o Ganda, depois a migração do homem para todos os continentes. Então, a origem nossa é africana. Somos todos afrodescendentes. Aliás, e os vertebrados são todos primos. Camundongo tem 85% de similaridade genética ao homem. Galinha, 75%. Por isso, algumas pessoas são galinhas. Brincam até com isso, né? A banana, 60% geneticamente similar ao ser humano. O chimpanzé, 98,8%. Gorila, 98,4%. Orangotango, 96,9% de similaridade genética. Macaco rhesus, fizemos a experimentação com RH negativo e positivo com macaco rhesus, 93% similaridade genética. Então, a origem, a África é mãe de todo ser humano. Claro que inventamos a cultura moderna, a sociedade, a educação, Bolonha principalmente, primeira universidade, 1088. Há uma brincadeira até na questão da sala de aula, do vigiar e punir, que Michel Foucault comenta essa questão da vigilância na sala de aula, vigiar e punir. Nós sabemos que aprendemos não quando somos vigiados e punidos, aprendemos quando tem afeto envolvido. Se tem uma relação afetiva, eu aprendo. Se não tem, não aprendo. Como dizia o Soren Kierkegaard, atrever-se a assumir riscos é perder o pé momentaneamente. Não arriscar-se é perder-se a si próprio para sempre. Aí está a proposta de sala de aula, na vigilância, né? Os alunos encaixotados, colocados aí num caixote, a pessoa policiando, um vigia para vigiar se os outros estão vigiando, né? A obra Vigiar e Punir, do Michel Foucault, trabalha bem essa questão. E é também conhecimento livresco. Vocês estão vendo aí, né, a visão do Avicena, toda a evolução do conhecimento do primeiro, segundo, terceiro, até o sexto ano. Conhecimento livresco. E as questões das injustiças sociais também. Como propõe esse cartaz aí, There is no way like the America Way. Será que o America Way realmente é um método interessante? Assistam Beleza Americana, American Beauty. Vocês vão ver, será que esse modelo, não é verdade? Esse modelo de, eu diria até, uma percepção de. Homem como se fosse um bando, né? Todo mundo homogêneo, consumindo, como se fosse uma visão, né, abstrata, sem conhecer a história pessoal, sem conhecer a vivência. Por isso que a semiologia é básica para entender a ética, né? A participação da questão humana junto, em conjunto. Então, a justiça, os pilares da justiça. Uma das visões aí da bioética que vocês já tiveram, princípio da beneficência, não maleficência, autonomia e justiça, nós vamos trabalhar com vocês hoje essa questão das correntes de justiça, já que eu gosto muito da percepção do John Rawls, que era um professor lá de Harvard, que escreveu um livro muito interessante chamado Uma Teoria da Justiça. Durante 20 anos ele escreveu esse livro, ficou escrevendo. Ele escrevia um capítulo, distribuía para os alunos liam, faziam as correções, os próprios alunos ajudavam o professor a escrever o livro. 20 anos escrevendo esse livro. Ele chega à conclusão que justiça é favorecer os mais vulneráveis, os mais débeis, os mais fracos, sei lá, né? Faz até a brincadeira com Amartya Sen, prêmio Nobel de Economia, que se eu fosse ministro da administração de um país e tivesse uma verba para ou fazer um hospital para crianças com câncer ou uma escola para 400 crianças analfabetas. Como é que você faria? Qual que seria a proposta do John Rawls com a Amartya Sen? Claro que quem é o mais vulnerável? Nós estamos na escola, sempre achamos que alfabetização é importante, mas crianças morrendo com câncer sem ter onde ser tratada é uma situação muito mais complexa. Então, o mais vulnerável é a criança. Então, fazer hospitais para crianças com câncer é prioritário. Eles são os mais desfavorecidos, os mais fracos, entre aspas, né, na sociedade. O pessoal não gosta que diga que existem mais fracos ou mais fortes. Mas o John Rawls trabalha muito essa questão da justiça,
do favorecimento do mais fraco, do mais débil. Até brincam, né? O Isaiah Berlin brinca que os seres humanos dividem em dois tipos: os ouriços e os raposas. Os ouriços são aqueles que sabem bem só uma área, uma pila de vata, especializado em ampola de vata. Tem que ter quem saiba bem isso. E o raposo tem uma visão geral, né? Uma visão mais aberta. Aristóteles dizia: é raposo, tem uma visão mais das generalidades. Então, nós temos que ter os dois tipos de pensadores: quem conhece a profundidade do assunto e quem tem uma visão mais aberta geral. Então, atenção: dividimos as correntes de justiça em cinco tipos. Primeiro, formalismo crítico. O segundo, naturalismo jurídico. Terceiro, positivismo. Quarto, sociologismo. E o quinto, ceticismo. Na visão natural, nós já vimos lá a proposta da régua de Lesbos, vimos também Antígona, né? Na visão natural. Na visão positivista, vimos Prometeu acorrentado, Procusto ou Procrustes, né? Que segue a norma, segue a regra. Mas é interessante ter uma abordagem mais aberta, né? A corrente mais moderna que existe de pensamento e justiça é o sociologismo jurídico. Porém, o sociologismo tem um risco, porque quer dizer, a maioria decide. Na visão do sociologismo jurídico, a maioria vai decidir o que é justiça. Lembra aquele programa que tinha na televisão, Você Decide? Eles contavam uma historinha e depois alguém ia lá decidia. Claro que, ao contar a história, estava embutido na mídia o pensamento que devia ser conduzido para você raciocinar de acordo com o que o programa quisesse. Esse é o perigo, a manipulação. A visão sociologismo jurídica, quer dizer, a maioria decidir o que vai acontecer, você deixa a maioria decidir, mas é uma manipulação. Alguns manipulam os outros sempre. O ceticismo jurídico, o ceticismo da justiça, envolve uma certa negação, quer dizer, na hora de decidir é como aquele leitãozinho de quermesse, não decide. Você lembra das festas juninas que havia antigamente, que vão retomar talvez o ano que vem, colocava uma sebo no, na, na pele do leitão e ele escorregadio, ninguém conseguia pegar, né? Então, o cético é aquele que não acredita que exista justiça. E o formalismo crítico é uma corrente de justiça que trabalha a máfia. Um grupo decide o que é justiça e que é lei, e a lei vai ser decidida por esse grupo que tem um entrelaçamento, tem uma vinculação, né, entre o grupo. Tá certo? Então, lei do cão no presídio, por exemplo. No presídio, eles decidem a justiça lá dentro. No dia da visita, se olhar para a mulher do outro preso, é morte. Então existe uma lei interna, a lei chamada lei do cão, lei da máfia, uma lei interna, um pacto. Então isso está associado à questão também do formalismo crítico. Então naturalismo, Antígona, régua de Lesbos, positivismo, Procusto, Prometeu acorrentado, né? Sociologismo, a maioria decide. E o ceticismo, a ausência de pensamento jurídico, tá certo? Então, essa é a percepção. Lembre também que o Levinas, que é o pai da autonomia, aliás, da alteridade, autonomia, o pai é o Kant, Immanuel Kant. Levinas fala na alteridade, com a visão do outro. A alteridade, o outro, alter, em latim, o outro. E o Levinas sempre dizia que o outro é com letra maiúscula, é Deus. Então, há um vínculo, uma relação, principalmente no Brasil, entre essas duas áreas de formação, medicina e direito. Medicina começa no Brasil como instituição em 1808, com a vinda de Dom João VI, que era príncipe regente, e a sua mãe, que era rainha, mas Dona Maria I, a louca, e Dom João VI, que era príncipe, chamado depois Dom João VI Clemente, vai fundar em Salvador, na Bahia, a primeira faculdade de medicina, e depois vai fundar no Rio de Janeiro também, no mesmo ano, faculdade de medicina. Então, na Bahia e no Rio de Janeiro.
Já o direito, fundado em São Paulo, em 1827, por Dom Pedro I, e em Olinda, depois Recife, pelo mesmo Dom Pedro I, e para as duas disciplinas, tanto medicina e direito, ele, Dom Pedro, depois vai dar o título de doutor, quem fizesse aqui no Brasil, para o pessoal estudar em Coimbra. Não havia interesse, né, em que a pessoa saísse daqui. O ideal seria que conhecesse as nossas doenças e as leis que fossem formuladas no Brasil, tá? Bolonha é a primeira universidade lá na Europa, no mundo, como universidade, em 1808, é a mais antiga, é a alma mater das universidades, né? Então, é uma tradição muito interessante, é uma cidade universitária, tem 200 mil alunos, Bolonha. A cidade praticamente vive disto, de estudar. É, então, vigiar e punir cabe um pouco nessas relações de estudo, né? Hospital é um local de vigilância e punição, quartel, escola, convento, né? São locais, até nós brincamos que tem sala de aula, sala de aula. Agora a sala de aula é virtual. E o professor Boaventura Souza Santos, que é professor lá em Coimbra, e também fez o seu doutorado sanduíche lá na Universidade de Yale, nos Estados Unidos, em Connecticut. Ele escreveu um livro interessante sobre a lei dos oprimidos e o direito de pasárgada. Ele trabalhou na favela da Rocinha, ficou 3 anos compilando as regras da favela da Rocinha. Imagine um português chegar na favela da Rocinha, acharam inicialmente que era um espião que estava ali na favela. Demorou para ele se enturmar com o grupo na favela da Rocinha. Mas ele dizia: a lei aqui não pode ser a mesma da lei da cidade, porque não tem asfalto, não tem higiene, não tem saneamento básico. Então, essa visão de vigiar e punir. Coloquei aqui uma sala de aula num dos slides para vocês verem a sala do Bionatos, Colégio Bionatos, lá em Mato Grosso. Coloca carteiras que suspendem, né, para o aluno não olhar o colega do lado. Mas a socialização na escola é fundamental. Mas não é isso, não é esta a ideia. Ou a visão de Pasárgada, justiça de Pasárgada, vem do Manuel Bandeira, naquela brincadeira, aquela poesia linda. Vou-me embora para Pasárgada, lá sou amigo do rei, lá tenho as mulheres que quero na cama que escolherei. Então, é uma visão poética. A literatura sempre salva. A literatura, a arte, né? Amsterdã do Monet. O Monet está um pouquinho já de catarata, então ele começa a pintar os quadros com pouca luminosidade, depois ele opera a catarata, volta a pintar normalmente, né? Há um livro interessante do Boaventura Souza Santos, que é Conhecimento Prudente para uma Vida Decente, e tem uma visão também mais socialista, uma visão mais visão social. Então é evidente que nós nos preocupamos com essa questão da justiça, né? Que justiça aplicar? Como é que é ser justo? Como é que eu vou fazer a ética? Qual seria a minha ética? O formalismo crítico é pensado pelo Rudolf Stammler, que vai falar que justiça é cumprir normas no grupo, né? Quer dizer, eu combinar um entrelaçamento, uma autarquia, uma inviolabilidade. O grupo decide, quer dizer, a máfia. A máfia decide o que é a lei. O direito para ele seria entrelaçante, autárquico, inviolável. Quem romper, eles cumprem a lei? Cumpre a lei. A máfia cumpre a lei, a lei da máfia. No presídio, é cumprida a lei? Sim, é cumprida a lei do preso. Eu me lembro de um paciente nosso aqui no hospital, me contou que ele ficou preso junto com Marcola numa cela. Ele disse, né, fiquei 25 anos preso. Falei, mas adiantou ficar 25 anos preso? Falei, adiantou nada, eu aprendi muito mais na prisão sobre como praticar crimes. Eu assaltava com 38, com Marcola me ensinou a assaltar com metralhador. Então, será que processo de imitação também resolve essa questão da prisão? Então, né, essa questão da lei da máfia inviolável serve para todo mundo, né? É um problema complexo. Então, na prisão, né, nas cadeias, toda a percepção, né? Não é uma lei justa. Nós buscamos uma norma, né, que seja ética,
Aliás, os gregos e os romanos colocavam ética e aplicação das normas, dos códigos, na mesma esfera, que haveria sempre uma lei ética, um código ético, né? Mas as leis da máfia são injustas, não é verdade? Não dá para viver sem regras, até os próprios bandidos sem regras, na lei do cão, não é assim? Quer dizer, há uma percepção, né? Esses elementos, difícil sustentar essa percepção. Então, lembre que quando Thomas Hobbes diz que o homem é o lobo do próprio homem, né? Homo lupus homini. Ele coloca o Leviatã como grande soberano, né? E a questão do homem. O homem não devia ser lobo do próprio homem. O homem ético, o homem justo não é lobo do próprio homem. Onde está o homem ético? Onde está o homem justo? Então, o próprio Saramago, primeiro Nobel de Literatura, dizia que, língua portuguesa, estou aqui com o Camões, né? Claro que não é, mas não era assim o Camões. A ideia é que ele fosse dessa forma, mas é uma lembrança de que a língua é importantíssima para nós, né? Quando o Saramago diz que o homem é um animal cruel, porque ele mata por crueldade. Os animais matam para sobrevivência, mas o homem mata por prazer. Viram agora esse caso lá em Minneapolis, né? Com o indivíduo com o joelho no pescoço do George Floyd, né? Matou o rapaz, 46 anos. Agora, veja o que está acontecendo agora nos Estados Unidos, né? Essas questões raciais complexas no mundo. Desde o Luther King, Malcolm X, Rosa Parks, né, todas as denúncias aí da Whoopi Goldberg, né, aquele filme A Cor Púrpura, mostra que o processo ainda continua de vigiar e punir, e a situação é estarrecedora, né? Quando você fala na indústria de controle do crime, é sempre uma certa perseguição das minorias que não são entendidas. O Nelson Mandela foi um gênio, né, pessoal? Porque ele traz lá o Frederic Leclerc para trabalhar com ele, né? Peter Botta, a questão do apartheid, ficou 27 anos preso e sai amigo dessas pessoas sem uma percepção de vingança, realmente, né? E vale a pena assistir A Cor Púrpura com a Whoopi Goldberg. Então, o Michel Foucault dizia sempre que quando se fala na visão de superestrutura, infraestrutura, ele diz, não tem o espelhamento. Embora Michel Foucault pertencesse ao Partido Comunista Francês, ele foi deixado de lado, ficou no ostracismo entre os marxistas. Ele denuncia, escreveu um livro importantíssimo para nós da medicina, chamado Nascimento da Clínica, Nascimento da Prisão também. Na Grécia Antiga, eles pegavam as ostras e faziam as votações. Quem iria ficar no ostracismo? De acordo com a contagem das outras, ficava banido de Atenas 10 anos. Então, a escolha era política. Então, o Michel Foucault fala que não existe esse espelhamento de superestrutura, infraestrutura, né? Direito, escola, educação, religião. Seria a cultura, seria o Estado, seria uma superestrutura para manter sempre os meios de produção. Às vezes não bate isso, né? O Michel Foucault fala que isso não bate. A questão, o que ele fala que é importante é a visão dos corpos dóceis e úteis. A essência do homem é o trabalho? Não é o trabalho. O corpo foi feito para ser disciplinado, adestrado. Tem que colocar o trabalho no AVA. Tem que ir para lá responder, senão tem falta. Na verdade, quer dizer, é um corpo disciplinado para ser punido. Esse discurso político também de igualdade, né? Adestrado ao trabalho para servir. Essa é a ideia do Michel Foucault, né? Esse blá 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 de igualdade de todos é pura ideologia. O que o Michel Foucault fala em Microfísica do Poder, aliás, em Anatomia Política, ele fala que é uma dobradiça, porque na verdade é a microfísica do poder, poder sobre o corpo, poder sobre transformar o outro em corpo dócil e útil, né? Essa questão da dominação, controle dos corpos, mando e obediência, são práticas e relações de poder na fábrica, no quartel, no hospital,
nos reformatórios, na escola, na caserna, no convento, no colégio, sempre essa questão de corpos dóceis para ter uma relação de dominação, né? Eu me lembro aqui, em 1983, veio o embaixador da União Soviética na Unicamp, ele estava lá, era professor, estava aos 8 anos como professor lá, e chega o embaixador da União Soviética, querendo formar uma união, como é que é? União Soviética em prol da educação no Brasil. Então, formar a Centro Cultural Brasil-União Soviética. Eu tenho até a caneca aquele. Na época nós tivemos um churrasco, estou com a caneca aí, vou mostrar para vocês essa caneca. E eu chego, ele chega com 2 Mercedes-Benz, ele e a equipe de segurança, relógio Rolex de ouro e cigarro Marlboro. Aí eu brinquei com ele. O Mercedes é fabricado lá na União Soviética? Não, ganhamos a embaixada alemã. E o relógio suíço? Ah, ganhamos o embaixador. Embaixada Suíça nos deu o relógio. E o cigarro Marlboro? Embaixada americana. Depois, com o tempo, eu entendi que era uma nomenclatura. Eles pertenciam a uma certa elite. Não é verdade? Quer dizer, denuncia, não dialoga e põe o outro para trabalhar. Essa que é a questão também. O homem é um animal complexo. Não devia ter uma visão de, mas é sempre estrutura que esse poder político investe para extrair o máximo de corpos dóceis e úteis, certo? É uma sociedade que trabalha com a questão da luta contra o Raimundo Nina Rodrigues, que era legista lá em Salvador, examinou o corpo do Antônio Conselheiro. Na verdade, o Antônio Conselheiro, ele foi decapitado lá, na cabeça do Antônio Conselheiro, para ser examinado. Ele abriu o crânio do Antônio Conselheiro e viu as circunvoluções. Ele tinha uma visão lombrosiana e ele falou: não, a cabeça está normal, ele não parece ser um bandido. Mas o Lampião, sim, o Lampião e todos os seus correligionários tinham aspecto de delinquentes, né? Tinham cabeça com aspecto de delinquentes. Como o homem Gabiru, lá, né? No Nordeste, que se alimentava a vida toda de caranguejo do mangue. 1,35 m de altura, não tem uma proteína, não tem alimentação suficiente para ter um corpo, né? E o seu filho, que é 1,80 m, já teve uma alimentação mais saudável. Então, claro que a alimentação influencia as vítimas, as consequências. A questão social é interessante, mas a questão da punição, da vigilância, sempre é uma questão complexa. Há uns anos atrás, lá em Brasília, um lavrador desempregado, né, morava na cercania da cidade, ele pegou uma árvore, um ipê roxo, começou a raspar com uma faca e começou a tirar casca da árvore para fazer um chá para a mulher que tinha mal de Chagas, doença de Chagas. Estava no leito, com muitas dores precordiais, e não tinha dinheiro para comprar o remédio. O policial florestal foi lá, deu voz de prisão, prisão em flagrante, ele foi preso. O delegado, encarregado do problema, falou que era crime inafiançável. O Ministério Público denunciou esse rapaz, né? Todos atuaram irrepreensivelmente, de acordo com a lei e a ideologia das instituições. Mas o coitado do camarada, né? Antigamente, os portugueses vieram aqui, cortaram o pau-brasil, levaram tudo para a Europa, né? E para a Espanha também, né? Quando o Brasil pertenceu à Espanha, de 1580 a 1640. Não é verdade? Quando Carlos Chagas denuncia as casas que as pessoas moravam, casa do barbeiro, ninguém fez nada. Agora o barbeiro mudou até de casa, agora está no Açaí, está na cana-de-açúcar, está morando em outros locais. Mas felizmente não temos mais aquelas casas de pau a pique. Campinas também é infestada a periferia de casas de pau a pique. Então, ética também envolve questões de percepção social, política, né? De atuação também nessa área. Depende sempre do Weltanschauung. Como é que é o seu Weltanschauung? É uma palavra bonita em alemão, né? Weltemund, Schauung, cosmovisão. Qual é a sua cosmovisão? Como é que você pensa o mundo? A partir de que relações? Como é que eu posso pensar o mundo? De que maneira, né? Há
um livro interessante agora, é de que em 2050, chamado Planeta Favela, em 2050 teremos a África todinha favelizada. Favela, aquela planta lá em Canudos, né? E a Ásia, praticamente metade da Ásia também favelizada, né? Quando falamos das questões relativas aos predadores, quando jogaram a bomba atômica no final da Segunda Guerra Mundial, em Hiroshima, né? E depois Nagasaki, 2 dias depois, 6 de agosto, 8 horas da manhã, cai a bomba lá em Hiroshima, 8 de agosto, Nagasaki. 200 mil pessoas mortas, a maioria não era militar, eram pessoas civis. A bomba caiu a 500 metros de altura, ela detonou a 500 metros, 4 mil graus. O rio que passa em Hiroshima entrou em ebulição. A luminosidade foi tanta que imprimiu os corpos nas paredes de alguns locais que sobreviveram em Hiroshima. Eu visitei Hiroshima, vi, né, esse aspecto dos corpos ainda lá, as imagens, como se fosse uma fotografia, né, aquele relâmpago que bate e imprime a imagem na parede. Então, que justiça é essa de quem vence? Não houve tribunal de Hiroshima. 200 mil pessoas morreram. O Truman, que era presidente dos Estados Unidos na época, não tinha universidade, não tinha estudado na universidade. Foi juiz no Missouri, que era amigo do governador, mas não tinha nem casa de morar. Morava na casa da sogra, o Truman. Então, 200 mil pessoas mortas em Hiroshima. Prisão também é um gigante de pés de barro, não adianta você prender, né? Que é uma ideologia implícita, né? Como é que a gente acaba com essa desigualdade? Como é que tem uma sociedade mais justa? Que fazer para mudar, modificar isso? Como é que nós podemos, né? O livro O Planeta Favela, do Mike Davis, mostra muito essa questão da pobreza urbana no mundo. Chegará a 45% ou 50% dos moradores das cidades. Saneamento básico que não existe, toda uma influência complexa de cuidar. Então não basta somente, né, pessoal, ter uma percepção do homem como objeto, né? Como o Lombroso, Cesare Lombroso, ele dissecou mais de 400 corpos para tentar achar no crânio algum local que tivesse uma patologia que justificasse o crime. E o genro dele é o Carrara. Carrara era um anatomista que dissecava de uma forma espetacular. Visitei o Museu do Lombroso lá em Turino, na Itália. Na entrada do museu está lá o Cesare Lombroso dissecado pelo seu genro, né? Então, deixando uma fotografia para que vocês vejam isso na internet, no, no, na, nos slides, tá certo? Então, a questão não é somente antropológica, que a ética precede, sempre a ética será objeto da nossa percepção, né? Quando nós comentamos sobre questões éticas, lembrem sempre do Joseph Kennedy, pai do John Kennedy e do Bob Kennedy. Ele acumulou muito dinheiro durante a época da lei seca lá nos Estados Unidos e teve dois filhos assassinados. Um, ele quis que fosse presidente, conseguiu ter o dinheiro e também a importância da ligação, mas dizem que foi morto pela máfia, né? Carlo Marcello, né? Foi um dos. Inclusive, o Carlo Marcello é muito parecido com o personagem que faz o filme sobre a máfia, né? Então, percebam, quer dizer, a ética deve preceder sempre o pensamento humano. E lembrar desses três pilares que formam a nossa civilização. De acordo com o Papa Emérito Bento XVI, né? Essa é a teoria do Papa Bento XVI. Primeiro pilar, Jerusalém. Segundo pilar, Atenas. Terceiro pilar, Roma. Eu concordo com ele, porque a nossa cultura toda é hebraico-cristã, passamos pela filosofia grega, né? E temos uma visão de Roma também. E claro que o país tem um potencial gigante. Somos o maior país do mundo em terras facilmente habitáveis. O primeiro país do mundo em extensão é a Rússia, mas na Sibéria não dá para habitar.
Depois do segundo vem a China, tem o deserto. China. Terceiro, Canadá. Norte do Canadá, geleiras, né? Estados Unidos, o Alasca. Não dá para habitar o Alasca, quase. Então, o Brasil não. O maior país do mundo em terras facilmente habitáveis, frutas e alimentação para o mundo todo. Que precisa ter uma política ética, um conceito de civilizatório. Somos uma civilização. Veja aí o Sérgio Buarque de Holanda, Raízes do Brasil. Essa percepção da historicidade no Brasil, né? Então, conceito ético. Então, vamos lembrar então as cinco posições de justiça: formalismo crítico, direito natural, justiça do direito natural, jus naturalismo, jus positivismo, visão positiva da aplicação da lei, sociologismo jurídico e ceticismo jurídico. Não dá para pensar uma visão cética, né? Não acreditar que exista uma possibilidade de sermos justos. Eu me lembro sempre da minha avó, né? Um tio que era diabético, ela pegava doce e levava lá escondido, punha no armário. Olha, vai lá, Ângelo, chamava Ângelo, mande um pouco de. Tem um docinho para você, vai mandar lá o doce. Os irmãos ficavam bravos com ele, porque ele não comia doce. Mas ela sempre ia no mais fraco. Ela protegia o mais fraco. Claro que a gente não vai fazer isso com os pacientes. Mas a percepção de ajudar os mais vulneráveis, ter uma percepção ética, se colocar no lugar do outro. O Hipócrates sempre usava esse princípio de se coloque no lugar do outro. Muito bonita essa visão hipocrática. E é filósofo, só. Hipócrates é um filósofo da Grécia, tá bem? Então, com isso nós encerramos por hoje. Um abraço, felicidades. Aguentem firme, tá quase. Estamos quase no, nos finalmente aí, né? Boa semana para vocês. Felicidades.